Fala galera, suave na nave, tudo certo no deserto? Videozinho de hoje, top 5 aplicativos. Só aplicativo gostosinho no azeite para deixar seu Android em outro nível. Curte personalização? Então só tem aplicativo gostosinho mesmo, ó. Seu Android vai ficar outro patamar. Fortalece o joinha e sem muito blá blá, aperta play. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Pra começar o top 5 aplicativos, vamos começar com um aplicativo de Live Wallpaper muito legal, bem daorinho, ó. Live Wallpaper, aqui tem Live Time, que é os temas, então ele tem esse tema do carrinho, que é bem interessante, depois volta outro carrinho, não gasta muita bateria, tá? Então aqui ó, volta outro carrinho, aqui passa nuvens, passarinhos, aqui já é um tema mais escuro, ó, bem legal, clima ali no fundo, aqui do aviãozinho, esse aqui é bem legal, um dos melhores na minha opinião, demora um pouco, aí vai passar o aviãozinho aqui ó, que nem no outro aparelho tá passando lá, ó. Tá bem bacana. Esse aqui é o que tem mais estilo e, tipo, gasta menos bateria porque ele fica muito tempo parado. Depois que vem o aviãozinho, ó, aí tem uma sincronia legal. Bem bacana, gostei demais disso aqui. E também tem esse do navio. Ó, show de bola. E esse daqui também, que é bem legalzinho, ó. Do vento e tal. E é só você aplicar e usar ele de boas. Vou colocar esse aqui, ó. Aplicar. Tela inicial, e aí você sai, e aqui está, olha que legal, aí você monta uma home screen inclusive com pack aqui embaixo, ó, um templentinho aqui da hora, e você tem uma tela com Live Wallpaper bem de boas e não gasta muita bateria. Espero que tenham gostado e vamos ao próximo. O próximo aplicativo é de notificação, ele acende ou uma lista na borda ou em volta da câmera, você escolhe o jeito que te agrada mais, então ele tem aparelhos da OnePlus, da Samsung ou aparelhos de outra marca, tem tudo separatinho, vou deixar links na descrição certinho da Play Store, ele é bem bacana e bem facinho de mexer. Depois que você baixar ele tudo certinho, instalar, você clica em abrir, você vai dar as permissões, são três permissões, deu as permissões, você vai ativar notificações, luz de notificação, notificações você pode escolher os apps, se você tem muito aplicativo, ele vai dar uma bugadinha, pelo menos no OnePlus ele deu, certo? Aí você pode colocar um por um ou escolher todos. Eu cliquei em todos e deixei todos ligados, mas aí vai do gosto. Bateria, aí é versão Pro. Quando tem um cafezinho do lado é porque é versão Pro, beleza? Aqui telefone desbloqueado, se você quer que acende. Luz de notificação, o estilo, você pode escolher, que nem eu falei, ó. Borda, aqui ó, tá rodando, ó. Ou em volta do aparelho, você pode deixar mais larga, não sei o que, esquerda, direita, topo. Você escolhe o estilo que você gosta, certo? Mas eu prefiro aqui, ó. Na televisão, no em volta da câmera e a borda da câmera. Aqui na tela de bloqueio, você pode escolher também na tela de bloqueio só a borda do telefone. Você escolhe o jeito que te agrada mais. É bem bacana por causa disso. E nas dimensões, você vai escolher a espessura, se você quer mais grosso, mais fininho. Redimensionar, maior, menor, depende do tamanho da sua câmera, se é no meio, aqui do lado. E aqui você vai posicionando, para lá, vai para cá, para lá, você vai deixar ela no meio central. Se você errar alguma coisa, achar difícil, você redefine, volta grandona e você vai alinhando na certinha onde que é a câmera do seu aparelho. Bem bacana, facinho de mexer, não tem erro, bem legal isso aqui. E o tempo de duração, coloquei 5 segundos, mas você pode colocar mais, aqui agora eu coloquei alguma coisa, mas se você colocar muito tempo, aí você tem que comprar. É, pouco tempo, acho que até 2 minutos é de graça e depois passou disso você tem que comprar. Eu coloquei em 5 porque não gosto, fica muito tempo. É só aquela 5 segundos ali, já é de bom tamanho, mas vai do gosto pessoal. E aqui as cores, você pode escolher aqui a cor, quando é cor de bateria, se você comprar a versão Pro, então você tem cor de contato, cada contato que te mandar mensagem, ligar, acende uma cor diferente, aí vai do seu gosto. E aqui você pode clicar no contato, e aqui a cor da bateria, e aqui a cor normal e a cor padrão, você pode escolher lá, ó. Ó, vai mudando a cor. Bem simplesinho de mexer, ó.
Bem bacana, mas a base é branquinha. Beleza? Só isso. Simples assim. Um aplicativo facinho de mexer e tem todo um charme. Ou fica na luz, ou fica do lado da borda. Se você deixar na tela de bloqueio a borda, fica legal também. E quando você está com o aparelho ligado, acende só a câmera. Espero que tenham gostado e vamos ao próximo. O próximo aplicativo é muito legal. Notificação calendário. Olha que incrível. Ele é facinho de mexer e olha como fica. Você pode deixar, se você colocar no modo dark, fica dark. Você pode colocar aqui a volta colorida. É bem simplesinho. Você vai dar as permissões. Depois que você deu as permissões, você pode escolher aqui a agenda, né? E aqui o nome, que fica só o pequenininho. Eu coloquei no monte, que é ali completão. O resto é Pro. Aqui no calendário também é tudo Pro. Então a versão free é pouca coisa, mas aí vai do seu gosto. E aqui na notificação, tá vendo? Aqui tem o número 10 e o dia. Então você pode escolher pequenininho, sem nada, ó. Sem notificação lá. Ou com a notificação já fica o dia lá em cima, ó. Bem pequenininho. E aqui você pode escolher o jeito que você quer. O 13, o dia, ou só o 13, ou só o nome. Beleza? E aqui embaixo, você pode escolher assim, o dia que começa também a semana. Eu deixo padrão. E aqui você pode deixar a cor sólida. Ó, preto. Cor colorida, dependendo do wallpaper que você tá, ela muda a cor. Só o risco preto. Ou o risco colorido. Eu gosto de deixar colorido. Aí, ó. Bem bacana. É só isso. Show de bola. É muito legal. Você pode deixar também na tela de bloqueio ou só na tela que você está usando o aparelho. Ó. Simplesinho. Você puxou aqui a notificação, já tá ali sua agenda, ali o meu calendário do mês, tudo certinho. Beleza? E ele já vai... É fazer a interligação com sua agenda normal. Então, se tiver algum evento, alguma coisa aqui, vai estar marcado aqui de boas. Espero que tenham gostado e vamos ao próximo. E o próximo aplicativo é um template do KWGT, ele tem 52 projetos. Ele é Pro, eu vou colocar alguns códigos promocionais na descrição do vídeo, beleza? Esse é um projeto dele, ó. Depois eu vou mostrar para vocês com mais calma. Esse daqui, Essential, do Eduardo Barreto, um dos melhores desenvolvedores que tem de KLWP e de KWGT. E o melhor é que isso aqui já tem um tempinho, só que ele sempre atualiza, então ele vai adicionando mais projetos. Então você comprou, é 52, mas daqui um mês, dois meses, tem mais... 6, 7, então é muito legal. Que nem eu disse, são 52 aqui. E tem wallpaper também que eu já vou mostrar para vocês, ó, que é bem bacana. Mas vamos aqui, ó, os projetos. Olha que incrível. Um estilo mais quadradão, a galera que curte esse estilo. Relógio, player de música, clima, home screen completa, relógio, player de música, pesquisa, home screen completa, home screen completa. A maioria aqui é home screen completa. Aquela lá, ó, barra inferior e barra superior nesses dois. Muito simples de mexer, ó. Home screen completa, com clima, tempo, calendário, clima, dia, ó. Dia também, calendário, com home screen. Barra de pesquisa, aqui player de música, barra com notificação e com, também com bateria, calendário, player de música, calendário, calendário com clima, relógio, relógio com barra de pesquisa. Aqui bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui mais uma home screen completa. Redes sociais, barra completa também, mais uma completa, aquela barra inferior que eu estou usando ali embaixo, muito legal. Dia com hora e clima, clima, completa com capa do álbum. Esse relógio que eu estou usando, esse daqui, muito legal esse aqui, ó. Dois player, esse player de música vermelha é muito bonito, calendário com foto, você pode colocar sua foto. Esse aqui com clima, data, hora e clima, olha que relógio e outro relógio. Muito legal e fora que tem wallpaper também. Olha os wallpapers. Ótima qualidade, você pode baixar ou aplicar no seu aparelho. Ó, muito legal. A qualidade é sensacional. Esse aqui é bem legal também. Esse. Cara, adorei esse template aqui, ó. Eu gosto muito do trabalho do Eduardo Barreto. Ele manda muito bem. Esse vermelho aqui é da hora também.
E os templates ficam da cor do projeto. Que nem aquele lá tá com wallpaper verde, as barrinhas ficam tudo verde. Então ele puxa a cor do projeto. Olha isso aqui que legal, que eu tô usando lá, ó. Mesmo wallpaper. Então você colocar um wallpaper verde, vai ficar verde. Se colocar azul, vai ficar azul. Bem bacana, né? Esse projeto aqui, ó, é dele, ó. Então tem o relógio, o segundo vai mexendo também. Data, barra de pesquisa, bateria, ó, domingo, data. Player de música, calendário. Muito, muito legal, cara. Bem completaço. Vale muito a pena. Espero que tenham gostado e vamos ao próximo. E o último app é sensacional. Um Icon Pack, ele é free. Saiu pouco tempo na Play Store. Show de bola, Realme 3.0. Olha que legal. Ah, eu não gosto de Icon Pack, então baixa pelos wallpapers. Tem 75 wallpapers, muito, muito legal. Então isso aqui é tipo 2 em 1. Tem 1183 Icon e 75 papéis de parede. Vou aqui no Icon Pack. Olha o desenho, olha a câmera que legal. Bem estiloso. Ó, no estilo da Realme mesmo, ó. Tá bem bacana, ó. Tá bem minimalista. Show de bola, ó. Não é cheio de firula, tá? Bem legal mesmo. E agora, os wallpapers que eu achei sensacional, cara. Muito legal. Eu já baixei uma par deles. Olha que legal isso aqui, ó. Você pode baixar, vou aplicar no seu aparelho. Ó. Qualidade é muito legal. Olha isso aqui, ó. Isso aqui tá lindo, cara. Ó, tem bastante wallpaper legal, vai do gosto de cada um, ó. Aquelas aqui, ó. Muito bacana, tem vários wallpapers da hora, ó. Baixei um monte, gostei bastante, ó. Olha aqui que legal. Você fazer várias home screen, bem estiloso, ó. Esse que show de bola. Esse aqui que legal, ó. Tem muita coisa legal, beleza? Então vale bastante a pena. E para você aplicar, caso você queira aplicar o ícone, você clica em aplicar. Você tem uma propaganda, porque ele é free. Fecha. E aqui tem as launchers. Olha quanta launcher tem, ó. Então tem tudo isso aqui de launcher de opção. Você clica no que você está usando. Clica em OK. Espera carregar. E aqui está. Esse é o Icon Pack. Olha que legal. Bem de boas. Bem cleanzinho, gostei bastante. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, fortalece no joinha. Até o próximo videozinho. Aperta play. Fui. Se cuidem. Never stop, never settle. I got any all in my cup. I'm on top, I'm on the